Ah, que dia chato! Caramba, não tem nada pra fazer! Nenhum desafio novo! Nada! Ah. Minha ousada, por acaso vocês têm um desafio pra me passar? Olha, eu não tô fazendo nada hoje. Eu queria um desafio difícil. Algo que me fizesse ter que aprender algo novo, sabe como é? Será que alguém, por favor, poderia me mandar um desafio hoje? Ouviram isso? Peraí. Pai Troll? Fala, gato galáctico, aqui é o Pai Troll e eu tenho um desafio insano pra você em Friday Night Funk. Opa, desafio insano? Eu gosto. É isso que eu tô buscando hoje. Manda ver. Quero ver você jogar o mod do Sonic XZ 2.0 e, ó, passar da música Triple Trouble sem morrer nenhuma vez, hein? Não vale roubar, tô de olho. E aí, você topa o desafio? Ok, eu tenho que jogar Friday Night Funk, o mod do Sonic.exe e vencer a música Triple Triple Bala Cripple. Como é que é o nome da música mesmo? Triple Trouble sem morrer nenhuma vez, hein? Não vale roubar, tô de olho. Tá, pera aí. Sem morrer nenhuma vez já é complicado. Mas eu vou tentar. Honestamente, eu tô muito feliz com esse desafio que o Pai Troll mandou. Então que tal a gente ir ali pra sala dos jogos pra fazer esse desafio? Vem, galera, todo mundo vem! Uou! Fala, pessoal, sou o Gato Galáctico e sejam bem-vindos a uma gameplay de Friday Night Funk. Galera, é o seguinte, eu nunca joguei esse mod que o Pai Troll me desafiou, porém, eu quero testá-lo agora. Aparentemente, o nome dele é Sonic.exe Mod. Pera, Sonic.exe? Isso me lembra algo que eu não tenho boas memórias disso aí, tá legal? Eita, já começou me assustando. Acontece. Ok, galera, Sonic.exe é exatamente isso que eu tava imaginando. É aquela lendária creepypasta do Sonic, que obviamente não é real e não tem absolutamente nada de real. E obviamente eu não vou me assustar jogando. Porém, vamos ver se é difícil na versão Friday Night Funk. Vamos lá. Confesso que eu tô com um pouquinho de medo. Ok, Story Mode, bora. Eita! Já começa assim? Ó, mano, eu desafiei o Sonic. Pode vir, Sonic. Eu vou humilhar você. Vamos lá. Sem morrer, hein? Desafio começou. Galera, se vocês curtem mais desses desafios, se inscreve aqui no canal do Gato Galáctico. Fique à vontade também pra ativar e seguir as notificações. Muito obrigado por todo o seu carinho. E Too Slow, Act 1. Vamos lá. Essa não é Triple Triple ainda. Caramba. Medonho, hein? Olha que música horrorosa. Música do mal. A música é do mal, hein? Vai lá. Eita! Eu já tinha visto essas sprites do Sonic assim, bizarrão. Eu sempre achei muito maneiro. Nossa, a voz dele é grossa, hein? Ei! Tá bom, tudo certo. Até agora tudo certo. Até agora tudo certo. Se continuar assim, eu vou estar tranquilo. Mas se o Pai Troll me mandou um desafio, quer dizer que vai ficar difícil. Ó, já tá mais difícil, mas... Ah, não. Daqui a pouco vai ficar muito difícil, tenho certeza. Manda ver, vai. Tá ficando mais rápido. Eita! Uau! Caramba! Tá bom, tô preparado, vamos lá! Ah, droga, tomei uma ruim, hein? Mas vamos lá, que eu consigo! Eu sou o boyfriend, vamos lá! Caramba, tomei um combo do Sonic horroroso, cara! Vai lá, vai! Caramba! Morri! Não! Já, galera? Parece que eu já não completei o desafio do... Não. Ele falou da música Triple Triple. Essa é apenas a Act 1, que deve ser a mais fácil. Caramba, Triple Triple, eu não vou vencer. Tá, vamos lá. Eu vou vencer o Sonic, galera. Confia em mim. Vai, Sonic. Manda a sua, vai. Puxa, até o microfone dele é vermelho. Que macabro. Imagina encontrar o Sonic.exe e convidar ele para uma batalha de bip-bop. Caramba, olha o Tails ali no fundo, que horror! Que horror! Esse mod é macabro, é assustador! Eu esqueci de falar para vocês, galera, mas... Esse não é o momento de falar.
my friend. Vai, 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 vai. Impossível! É impossível! Calma, galera, calma, calma. Eu não sou um grande bom nesse jogo. Eu não sou um grande desafiador pro Sonic, tá legal? Opa! Opa! Easy, easy, galera. Easy, vamos nessa, Sonic. Férias é muito bom, né? Mas olha, já chegou a hora de todos nós voltarmos às aulas. Eu estarei aqui acompanhando você nessa nova jornada. E pra isso, preparamos uma super linha de produtos pra você estudar e aprender. E atenção, mães e pais, temos a mochila do Gato Galáctico, bem grande, porque o bolso frontal é feito com material para colorir, assim você pode deixar sua mochila do jeito que você quiser. Tem também um estojo do Gato Galáctico, que você também pode colorir. E é claro que eu não ia esquecer da lancheira do Gato Galáctico. O que será que veio hoje, hein? Opa! Banana! Tem também as canetas ponta diamante com perfume. Olha só, eu acabei de fazer o desnecessário. Ai! Tem também os cadernos do Gato Galáctico e tem de todos os tipos. E nos intervalos você ainda pode brincar com seu boneco do Gato Galáctico. Rony, chega de brincar e presta atenção na aula. Desculpa, professora. Já à venda online ou nas melhores lojas do Brasil. O que eu tava falando, eu esqueci de contar pra vocês que vai sair um mod do Coelho aqui no Friday Night Funk. Tá sendo feito por um pessoal muito, muito bacana, uns artistas incríveis. E eu tô louco pra jogar aqui pra vocês. Vai ser demais. Agora eu vou vencer, não importa. Tá mais fácil. Por que o Sonic decidiu ser assim agora? A boca dele tá derretendo. Sonic, eu não quero! Sonic, para com isso! Você está louco! Ele tá de fato! Ó! Oh. Ai! Que isso, mano? Que irado! Quem é que fez essa música? Ai, a música do Sonic quando tá se afogando! Não! Sonic, seu maldito! Eu preciso treinar muito pra ir bem nisso aqui. Simplesmente não pode um mero mortal como eu ir Friday Night Funk e pegar o Sonic.xz pra fazer. Isso não é nem viável. Esse desafio do Pai Troll é um desafio que eu vou demorar pra conseguir, galera. Mas eu vou conseguir, eu juro. Vamos lá, galera. Mais uma tentativa. Dessa vez, eu vou pegar a pesca do Sonic. Se prepare. Mais uma vez, olha a cerimônia. Ah, eu já ouvi você cantar, Sonic. Eu não quero mais ouvir, cara. Eu acho engraçado como começa fácil, na verdade. E fácil...
e o suficiente pra eu perder, né? Eu nem tô tentando. O que eu quero dizer é que essa introdução não prepara pro que vai vir. Agora foco, hein, galera? Agora foco. Parece que eu fui derrotado novamente. Como é que é possível eu fazer a triple-triple sem nem conseguir o Act 1? Não é possível. Senhoras e senhores, esse é o maior desafio de todos. Eu vou precisar treinar muito em casa. Eu vou precisar me esforçar muito em casa. E eu vou precisar derrotar o Sonic. Até porque não é justo uma competição de agilidade e velocidade contra o Sonic. A gente conhece, a gente sabe que ele é rápido. Ele é o ouriço mais rápido do mundo, poxa. Muito mais rápido que eu. E ainda o nome da fase é Too Slow. Sim, eu entendi. Eu sou lento. Galera, última tentativa. Tá difícil, poxa. Não me julguem. Eu achei que eu era melhor em Friday Night Funkin'. Eu tô me sentindo humilhado. O Paitrol sabia que isso ia acontecer. Pô, que desafio é esse? Vamos lá. Foco total. Eu tenho que sobreviver. Eu tenho que pelo menos passar dessa primeira, galera. Eu já sei que eu não vou conseguir o desafio do Triple Triple. Mas eu sei que eu posso passar dessa primeira, pelo menos, né? Vamos lá. De quem é aquela mão? Ah, é o Knuckles. É a mão do Knuckles que tava ali. Caramba, o Sonic é muito malvado. Mas ele nem encostou em mim e na girlfriend, né? Vamos lá. Eu tô tentando ler os movimentos dele pra eu aplicar em mim. Eu não consigo ler os movimentos. Eu tô tentando ler todos. É muita coisa. Tentando ver cada flecha separadamente. Assim eu nunca vou errar nada, mas talvez essa seja a estratégia mais horrorosa. Caramba! Talvez essa seja uma boa estratégia, na verdade. Se eu estiver sempre olhando para as flechinhas, quando elas estiverem subindo e apertar. Entendem? Mas talvez não esteja funcionando a minha estratégia! Sonic, me deixe em paz, pelo amor de Deus! Eu vou sobreviver! Ou não? Só mais uma, vai! Ai, caramba, vai! Eu não acredito que eu sobrevivi! Ai, seu feioso! Ah, eu nem vi! Para de mandar combo, Sonic, seu feio! Não! Foi muito rápido! Galera, foi muito rápido. Não tem como estar preparado. Eu preciso de meses de técnica contra o Sonic. Isso me deu uma ideia. Não sei se vocês vão gostar. Minha ideia é desistir desse desafio por agora! Até porque eu preciso de alguns meses de prática de Sonic XZ, galera. Eu não tenho esses meses agora. Mas eu tenho que treinar muito quando o próximo Friday Night Funkin' sair. E quando ele for lançado, eu tenho que estar bonzão pra fazer conteúdo pra vocês aqui. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Infelizmente, eu não consegui o desafio do Paitrol. Foi sinistro esse desafio, na verdade. Eu não cheguei nem perto do desafio do Paitrol. Na verdade, eu não cheguei nem onde ele queria que eu chegasse pra não morrer. Eu morri no primeiro ato, todas as vezes. Ele queria que eu chegasse no ato 3. Bom, de qualquer forma, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Se você gostou, compartilha. E se você quiser que eu fique bom mesmo, definitivamente, em Friday Night Funkin', comenta aí, galera. Porque eu quero, de fato, ficar bom pra vocês, pra jogar todos esses mods pra vocês assistirem e curtirem. Tá legal? Vamos lá, galera. Deixa o comentário aí, porque eu tô muito, muito pilhado, tá bom? E vamos nessa, pessoal. Vamos ficando por aqui por hoje. Muito obrigado por tudo. Um grande beijo. #SouMiau. Tchau, tchau.